Meu aniversário! Oi, gente! Ele é hoje eu tô aqui no canal da minha avó. Hoje eu tô no aniversário da minha irmã. E eu tô fantasiada da mulher de Chapuza. Ó. E pra mim, ver minha avó, ela vem aqui. Um beijo e tchau. Faz pose, né? Faz sim.